Sara lina ka ni fu li kupukile hewini tiro wa kona. O ensino bilíngue pode ser uma alternativa certa para evitar problemas de percepção da matéria nos alunos de ensino primário. Nielete Eliot, aluna da terceira classe na Escola Primária Completa de Chavane, em Moamba, é exemplo de quem já tirou benefício do ensino bilíngue. Xilungu nita stiva hinkwaswo. Vamakwerhu a hi dyondzeni ku mundzuku eku dyondza i byanyi. Nielete considera ser mais fácil compreender os conteúdos com recurso à língua local, fato que é confirmado pelo setor de educação de Moamba, na província de Maputo. A criança, ela nasce com uma língua, que é a língua nativa. Entanto, quando nós copiamos este modelo de ensinar nas primeiras classes ou nas classes iniciais com essa língua, é que vimos que a evolução nessas crianças é muito positiva. Terceira classe, há aqui aquilo que chamamos de transferências. Mas não só, mesmo na primeira classe, temos a língua local, que neste caso aqui na Moamba, Xangana, como a língua de ensino, mas também aparece a língua portuguesa como oralidade, que é para treinar a criança a língua portuguesa. O setor de educação de Moamba acredita que o ensino bilíngue pode melhorar a qualidade do ensino no país. Na verdade, é um desafio, mas também dizemos que é um sucesso, uma vez que a maioria das crianças moçambicanas, quando ingressam no sistema de ensino, enfrentam algumas dificuldades, algumas barreiras, concretamente de ordem linguística. A maioria delas não domina a língua de ensino, que é a língua portuguesa. Então, a introdução do ensino bilíngue vem mesmo a resolver essa grande dificuldade e vamos lá, galvaniza aquilo que é o potencial que os alunos têm do conhecimento nas suas línguas maternas. Então, essa é que é a principal vantagem que o ensino bilíngue favorece, traz para nós como escola, como um sistema de ensino. Saímos satisfeitos com a introdução do ensino bilíngue. Há de perceber que até 2011 tínhamos uma escola apenas, não é? 2011 até 2017. 2017 aumentamos mais 32 escolas e até este ano já estamos a somar 54 escolas. Existem em Moamba 54 escolas que lecionam o ensino bilíngue a perto de 2.900 alunos.